E aí, pessoal, já repararam como algumas das invenções mais incríveis surgem por acaso? O micro-ondas é um ótimo exemplo. Em 1945, Percy Spencer trabalhava na Raytheon desenvolvendo radares. Certo dia, ele estava testando um novo tubo de vácuo no magnetron. A barra de chocolate no bolso dele derreteu. Curioso, Spencer testou outros alimentos. Pipoca? Estourou. Ovo? Explodiu. Ele percebeu que as micro-ondas do magnetron cozinhavam a comida. Em 1947, a Raytheon lançou o primeiro micro-ondas comercial. O Rataange era do tamanho de uma geladeira e custava caro. Com o tempo, ficou menor e mais acessível, virando um item básico nas cozinhas. Então, da próxima vez que esquentar a comida, lembre-se, tudo começou com uma barra de chocolate derretida.